Olha, Gracinda. Bom dia. Então, está tudo bem? Está tudo bem. Está sentando de novo. Está andando frio. Tudo bem, doce?
na minha aldeia. Na minha aldeia não há ódio, mas estimas. Não, na minha aldeia não há ódio, mas estimas. Tens amor com a vida alheia, todos são primos e primas. Sem ambição, cada um com sua lajeia. Com amor e carinho, à noite ao serão e à luz da candeia. Para dizer a verdade, está claro, as pessoas ajudavam-se umas às outras. E este passasse a moinho, era um rancho. Porque eu ia ajudar os outros me iam ajudar a mim. Era um rancho e a gente fazia como era, pois, na hora de comer levada, se era de manhã, lá comiam qualquer coisa. Mas depois era a piqueta, que era às 10 horas. Depois era o almoço, que era ao meio-dia. E depois era a merenda, que era à tarde. E depois era a jantar, que era a ceia. Era a ceia, naquele tempo não era a jantar, era a ceia. As pessoas andavam no trabalho, cantava-se, caluía-se. Na sócia era assim. Na ceifa era a mesma, na ceifa do centeio, a gente semeava centeio, semeava cebada, semeava trigo, semeava-se após o moinho, não é? Nas cascas, e as pás-cascas, ajudavam-se uns aos outros também nas cascas, e as pás-cascas, que era, praticamente faziam-se de noite, era a mesma coisa. As pessoas cantavam e trabalhavam. Praticamente ninguém andava a ganhar o dia. Era agido. Depois havia uma matação dos meus pais. Enquanto o meu pai foi vivo, matava sempre o porquito todo o ano, todos os anos. Quando chegava o mês de dezembro, mais ou menos, novembro, dezembro, matava-se, montava no porco. Depois, quando era na desmancha, não era na vida, atenção, quando era na vida de mancha, lá ia um bocadinho de carne, um bocadinho de fígado, uma febrinha, ou então um bocadinho de carne, um bocadinho de fígado e uma moçoela, assim ia levar a quem vinha ajudar. Lembro-me que eu era na burra e fazíamos serão, umas faziam renda, outras faziam meio, outras faziam as fitas para as conchas, dos trapos velhos. Lembrando-se a gente do tempo antigo, que dava um papo de ali, a gente chamava ali a Daija, não é? Quer dizer, agora está muito diferente. Tinha, como era tudo poeira, à frente aqui da casa, era tudo poeira e tinha uma espécie de uma falha assim, do lado da frente da porta da Daija. Tudo ali cozinha as batatas, aqui os vizinhos. Cada um lavava a sua panela e coziam as batatas. Como eu não era cada um em seu prato, mesmo nas terras. Estendia-se uma toalhinha no chão, ponha-se tal prato e todos comiam daquele prato. Fosse batatas com um quê, ou arroz, ou fosse o que fosse. Não é? É da terra que tudo come. Está bem que as ciências e tudo o que estão a fazer e as sabedorias, etc., são precisas. São precisas. Como, por exemplo, esta ciência dos medicamentos, quem existe pode dizer outra coisa, não é? Como, por exemplo, a eletricidade e etc., etc. Essas coisas, agora que já não compreendo nada, internet e etc., etc., tudo é preciso. E também é preciso trabalharem e estudarem para fazer. É verdade ou não é? Mas é da terra que todos comem. É da terra, não estamos a comer. Pode-se comer por causa de um oni. Ou mais de batatas, e lá não vem batatas nem feijões. Vem no dinheiro. É verdade ou não é o que estou a dizer? As crianças todas,
aos romaninhos, lá vinham com os romaninhos, para fazer a fogueira dos romaninhos, para andarem a saltar por cima das fogueiras, aquele cheirinho. Eu cheirava, que não ia lá, mas cheirava aquele cheirinho dos romaninhos, até me consolava tudo. Juntavam-se as crianças todas, até às tantas da noite. Já desapareceram os romaninhos? Estão desaparecendo todos, está a desaparecer tudo. Aqui era uma pardalada. Onde é que se vê? Era cá no meu pardal. Os moedas. Nós aqui, eu aqui em casa, de noite, sentia a música dos passarinhos, os tordos, de noite, madrugada. Os tempos estão vivos com franqueza. Eu já não vejo. Mas os tempos estão a ficar muito tristes. Se Deus não tem compaixão no mundo. Mas o mundo também está virado. Ou não é o mundo das pessoas. Parte das pessoas já não viradas, sei lá. Ouve o mundo. E fala pouco. Aprende com paciência. E sabendo que não sabe, chega a melhor ciência. É uma coisa bonita, não é? Um livro da corpo. É ranhoso. Já estás a cozer a bola?
aqui, antigamente no trabalho, que só mandava para o trabalho cedo. Nós íamos com molhos de mato às costas, outros íamos com molhos de lenha, estava ali extremado o gado, e ao fim de extremar o gado eu ganhar o dia mesmo. Depois, quando era o domingo, está claro, extraíam-se, faziam bailes para um lado e para o outro, e dançavam, e o caralho. E ajudavam-se por as terras de fora, as terras não estava nada depois como agora está, pá, como os rios, está tudo depois, são silvas, são matos, risto, limpar, tudo lixado. Aqui naquela altura semeava um bocado de sabada, secava-na no forno, mandava-na para o moinho, vinham à noite e ainda queriam pôr naquele dia, pá. Naquela altura não havia comer, não havia nada, era uma miséria, tudo mundo fazia. Faziam sopa de ortigas, faziam a sopa de boletas, faziam uma miséria muito grande naquela altura. Não havia estes adubos, como agora já, nem havia sementes novas. Agora havia estas sementes novas, nem as batatas, encheram um bocado as batatas. Veio os adubos, porque naquela altura não havia nada. O pessoal era muito, pá. O pessoal era para aí, estava tudo. Essas casas que estão aí, havia mais, estava tudo, tudo cheio. Velhas e velhas e tudo, então. Já tenho 76 anos e lembro-me de muita coisa. A maior fome que veio foi em 44, nunca me esqueço. Eu nasci em 38, em 34 já eu tinha 6 anos. Lembro-me de uma fome, que aquilo era uma fome, que aquilo era uma coisa para mais nessa altura. A gente nessa altura trazia umas calças, não sabia se era um dia que cheio de remoinho, de remoinho, de remoinho, de lado, mas no outro dia não vai, sabe, era uma crise muito grande. E naquela altura não havia bancos. Quem quisesse 500 escudos, que naquela altura era muito dinheiro, chegava ao pé do tiro-rato e emprestava-lhe ao Joaquim. Ah, Joaquim, emprestei 500 escudos. Tinha logo fazer um bocado sobre aqueles 500 escudos. Se não desse 500 escudos naquela altura, até aquela altura, ele assinava-se o terreno. Ora, dizia-lhe, vamos esgurar a minha adega. Ah, lá íamos todos esgurar a adega dele. Se me dá a dica daquele gajo, íamos para outra. E ali passava o mundo. Quando era para o carnaval, que estava presente coisa, fazia uma festa. Era reis aí por todo lado. Depois à noite íamos botar as coisas na íntegra. E era assim uma vida, pá. Bem, era miséria, mas era mais ou quase mais divertida do que agora. Quando chegou a cidade, aquilo era uma beleza. Eu ainda botei uma descarga de fogo quando veio para aqui. Era colombião. E as ruas não era nada disto, pá. As ruas era só lama para um lado, lama para o outro, era aquilo. Quem andava aí descalço, para cá queria morrer tudo, por exemplo, depois queria que eu ficar fica. Os novos saem. Caso só arranjam filhos. Os bolhos morrem, que cá fica agora. É, no dia que nasceu a minha cunhada Hilda, o sogro agarrou. A minha sogra estava na cama, ainda deitada, ela estava uns 3 ou 4 dias na cama, só com água de galinha, era justo para o cobrador. Depois o meu sogro agarrou, deixou adormecer a minha sogra e pegou no harmónico e foi ter com o Madaleno. Foi com o Madaleno e comerciando, e era o terrível. Se não encontrava muito bem o fado, comerciando luz. Os guaios lá, vamos fazer uma serrada e tal. O meu sogro lá vai devagar, devagarinho, devagarinho. Pifa a concertina à minha sogra. A gente já estou com o Madalena e com o Terrível e com o coisa. E com o Luciano Russo, lá foram fazer uma serrada. Para dar um jeito para a concertina e a cantar. Foram aqui, correram aqui no centro. Correram o arbroido, correram os indinhos e ainda foram ao povo. Chegaram a casa à volta das 4 horas da manhã. Caralho. O meu sogro vai lá, abre a porta devagarinho para usar com o harmónico. A minha sogra estava a fazer que estava a dormir. Levantou-se, pegou no harmónico, bum, barramou-o nas escadas, bagulou com o harmónico todo assim. Ah, seu amor, eu estou aqui na cama e tu andas em festa. Mas olha, que foi verdade. E outra vez era toque de corda, mas quando era toque de corda, que era bonito.
anda, anda, anda. As relações eram boas, que era de uma família, não é? A gente levantava-se de madrugada, ia para o trabalho, com a junta dos bois. Eu desde pequenito, da idade, já andava na escola, 7 ou 8 anos, íamos lavar os terrenos de manhã, e atrás das horas. Depois vínhamos, tínhamos que levantar cedo, que era por causa dos bois não andarem por calor. E trazíamos homens a picar a leva. Quando a gente trabalhava por conta da gente, até mais, era dia e de noite às vezes. Quando andava lá o amigo, a gente levantava-se de noite, andava. Boa noite adiante, era quase de 24 em 24 horas. Depois ao domingo, apanhava-se a comida para os animais de manhã, tratava-se do quadro, regava-se o milho, botava-se as águas, e depois à tarde partia-se um bocadinho. Havia toques de concertina, toques de instrumentos de corda. Agora as pessoas, não é? Isolam mais, já não há aqueles bailes, já não há. Pronto, já não há aquele convívio como havia antigamente. A gente, as pessoas iam para as terras de manhã, cantavam. Pronto, era um tempo alegre, tão alegre como era hoje. Antigamente o tempo era tanto ou mais alegre que é agora. A mocidade agora nunca é trabalho duro. Qual é o rapaz que em vez de trabalhar a pegar numa enxada? Também isso lá não há. Também isso, tudo emigrou, não é? E foi o melhor que eles fizeram. A sociedade na cidade valora a agricultura. Porque ela também não rende nada. Antigamente, semeávamos batatas, vinham os comerciantes, compravam batatas. Semeava-se milho, vinha o comerciante, levava o milho. A gente tratava de uma ninhada de porco, ia à feira, vendia os porcos. Tratava-se de uma junta de bois, era de ano em ano, os bois, há um ano de bois.
Trabalhamos à feira, via tudo. Epá, o tipo de negócios antigamente. Agora não. Não deixa vender um porco, não deixa vender um cabrito, não deixa vender ovos, não deixa vender feijão, não deixa nada. Agora vamos a um tempo que a agricultura querem que ela dê. Como? Ser previsto. Também eu faço contas. Comprar adubo. Comprar estumo para as batatas. Fica mais que paga. Comprar a batata. Como se a batata a um preço. E depois vende, bota-se aí os animais, vá, ou quem bota os animais. Há os que nem os animais botam. Isso não é do meu tempo, não é? Mas pessoas antigas, às vezes, faziam delito e apanhavam um prisão, vinham para a Quinta do Barbureiro e iam à missa. Agarravam-se ao veio dos donos, se que já nem anos podia prender. Isto é das áreas antigas.
de segunda a era de segunda a sábado. Todos os dias com a chave eram nós na escola. E era de. Era de manhã, sol a sol. Sambiava centeio. E depois fazia a relva, depois sambiava milho branco. Depois milho branco estava a trabalhar. E malhava-se ali na laje da quinta. Fui para uns 4 ou 5 homens, fui para de meia hora das 6, da meia aí às 3 horas. Malhei-me. Alguns depois ao nascer só tinham que ir embora para a vida deles. Quando amanheceu, antigamente a luz era um lampiãozinho destes de boi, de petróleo. Aqui pouco era minha avó nada, e estava longe, quase uma pessoa com os mongóis. Quando amanheceu para irmos colher, tinha lá minhas pegas inteiras, nem um grão tinha saído de moinho. Antigamente cultivava-se as terras, o milho, uma pessoa gastava tudo em casa. Faziam e comia, não era? Agora não, agora há um contigo, é tudo para vender. Nos come pão, agora o pão é tudo cozido. A farinha depois vem de fora, depois é trigo. Não há, cá em Portugal não há cá trigo para sustentar Portugal. Parte da farinha vem tudo de fora. E depois pronto. E depois ninguém cultiva nada, ficam as terras todas depois. As terras há mais depois, por causa da terra, o pessoal ter saído. Porque antigamente não havia aí que... Não havia aí nenhuma casa sem nada. Havia quartos aí, em certas casas, tinham três camas no mesmo quarto, para dormir a toda a família. Os amigos quais? Uma pessoa antigamente cultivava tudo, tinha vontade de cultivar, porque cultivava, uma pessoa vendia, arranjava dinheiro, e dava para comer e para vender. E, agora não, agora. As coisas não dão nada, ninguém quer semear, porque não dá para o contigo. Uma pessoa andar a trabalhar para a caixa não adianta. Isso é o que acontece. Antigamente, se ela já sabe, só você antes de sentir sem falar, coisa que era logo engavetada. Nós ouvimos aqueles noticiários e ouvir dizer o que dizia o mal de Portugal, né? Os comunistas lá de Rússia. Nós íamos para aquela cozinha funda, acendemos lá uma fogueirita, fechámos a porta de cá de fora, estávamos ali, às vezes se sentisse um barulho, já estava a tirar a porta, mas não era. Era assim, fugíamos disto. Lá vinha para baixo, íamos para o manual, que era o manual que o Henrique Ferreira tinha lá em cima na Lameia, nos bares. Andamos a correr com isto tudo, as hastias. Oh, não há nada, vai assim um físico. O rapaz está aqui uma enterrada. Começamos a ver, e o Rico Ferreira tinha as enterradas todas. Quase nos roubaram, porque roubava, mas ainda entrávamos. Puxava a palhaça, estava segura, já sabia que era uma melancia. Descavava o quadro, tuc-tuc-tuc-tuc, tivesse uma hora, estava vivo. Aquele lado. Está a tirar ela aqui, que está a dar bata, nós prometemos depois.
do teu povo. Cresceu bastante, cai muito. São muito vastas. Elas são pequenas. Agora a juventude também sai daqui para fora. Os velhos estão cansados. Como é que se há de fazer? Mas era uma vida alegre mesmo. Não era uma vida farta, era o bicho, mas era uma vida alegre. Vivia um bocado alegre porque as pessoas juntavam-se. E uma cantava uma graçarola, outra cantava, outra assim. Era, passavam uns bocadinhos bons, mesmo com o trabalho que tinham. Era um trabalho árduo, não é? Com o que é que se fazia? Com o que é que se fazia a agricultura? Era tudo com animais, isto, antes de começarem a vir os tratores. Agora quase tudo através que já fazem quase tudo com o trator. Mas antes disso era com os animais, que se lavrava as terras, punha-se lá o estrume nas terras, também era tudo com o carro, os bois, ou vacas, quem as tinha. Eu não sei, parece que a gente naquela altura também, mas hoje já não se fazia nada disso, mas naquela altura a gente tinha o sangue a ferver nas veias, até era bom. A gente até fazia aquilo para o desporto, muitas das vezes, não é? Pois os velhotes vão desaparecendo. A novidade vai-se embora. O que é que vão fazer daqui da freguesia? Fica tudo abandonado. Havia aí casais a terem 11, 9, 10. Nós éramos 4. Na minha casa.
mas era raro o casal quando tivesse 4 e 5 filhas. Naquela época, é agora. Fora se tinham 11 e 12. Agora não. Claro, mudou-se os tempos. Quando eu andava na escola primária, só não. Éramos 47 alunos. 47, uma brincadeira. Agora estão aí, o que alguns três ou quatro, e não é cá, não é? Que a escola está fechada. Mas aí da escola deve haver, para portanto, no liceu, se calhar alguns 4 ou 5. Não serão muito mais. E na primária, também alguma meia dúzia deles, as crianças aí, quem é? São poucas, não tem. Como é que depois eles não têm? Agora nós esperamos uma turma que aquilo era. É na altura que os pais trabalhavam muito. Não havia televisão, nem nada. Agora nasce um menino, uma menina já tem o seu enxoval, já tem 2 ou 3 pares de sapatos, botas, tem tudo. Roupas. E naquele tempo era muito diferente. Andávamos descalços, como eu também ainda andei. Eu usava vestido, se calhar aí até aos 5 anos, ou isso, ou 4. Não havia dinheiro para calças, nem para essas coisas. As primeiras botas que o meu pai me comprou foi quando fiz o exame da corta. As botitas, que o resto era as chamavam aquilo alpercatas, até era borracha, mas havia também umas de sapilheira por baixo. Não é sapilheira aquilo, era de uma coisa de tecido de junco, tinha uma de esteira. Eram assim por baixo. Aquelas eram as nossas. O meu pai comprava sempre aquelas de rocha, aquelas chamavam alpercatas. Como é que uma pessoa, um casal, que seja aqui da nossa freguesia, como é que um casal pode sobreviver só com a agricultura? Se não tiver um empregozinho que lhe dê algum rendimento e depois em horas livres faça um bocadinho de agricultura, o que é que um casal tem para resistir? Não tem, não há agricultura, não dá para isso, pelo menos aqui nos nossos meios, não é? Por isso têm que emigrar, ou procurar, ou ir para fora daqui da aldeia. Porque eles aqui não têm rendimentos nenhum, não têm trabalho, não têm trabalho que lhe dê rendimento para sustentar a família. Vá, eu já venho.
Então, o que andas a fazer? Eu quando cheguei foi quando me formei em 1987. Achei uma aldeia muito simpática, muito agradável, e eu que nunca tinha conhecido a agricultura, comecei a me apaixonar pela agricultura e estava convencida que a páginas tantas eu não podia passar sem o mar. Tinha o mar em África durante os 7 anos que lá estive, depois fui para Lisboa, também tinha mar, e tive medo de chegar aqui e não ter mar. Eu não tinha mar. Mas comecei a achar muito agradável e muito simpático a parte das estações. Com o mar, é sempre maré cheia, maré vazia e tal, enfim, e o mar mais ou menos tinha. Aqui não. Aqui você tem o inverno estupendo, a primavera estupenda, o verão estupendo, tudo diferente. E a verdura que se vê e as coisas que se vêem das janelas, portanto, da casa, são realmente muito mais variadas, muito mais bonitas do que o próprio mar, que é sempre o mesmo. Vivia-se tudo muito bem, todos respeitavam todos e não havia problema nenhum. Depois, começou-se a estragar. Começou-se a estragar com as idas para fora das pessoas novas, das pessoas que iam para fora e deixavam as casas fechadas, e começou-se a ver aquela casa, quem é que mora ali? Ah, não, mas está na Bélgica. O outro estava na Suíça. O outro estava na... Eu perguntava, mas como é que é isto? Então, Portugal tem tanta coisa boa, tem tanta coisa bonita. Como é que é possível que as pessoas abandonem? Ah, vem cá passar nas férias. Bem, a agricultura foi muito mal ajudada. Eu estou na agricultura desde 1987 e só fui ajudada recentemente, porque davam, pelo IPAF, por exemplo, e reconheciam que o agricultor tinha que ser ajudado com um dinheiro supérfluo, quer dizer, que não era de vendas, mas sim para ajudar a fazer. Porque para cultivar as vinhas gasta-se muito dinheiro e depois tira-se pouco dinheiro daquilo que se fez. Porquê? Porque normalmente só as grandes, quer dizer, as grandes empresas é que conseguem depois fazer dinheiro. E a agricultura é uma das coisas importantíssimas do país, porque o país tem uma boa, um bom clima. Tem pessoas que também se dedicam bastante à agricultura e podia ser um país de agricultores remunerados e entusiasmados para continuarem com a sua agricultura. E isso não aconteceu. E até quintas grandes praticamente fecharam. Se as pessoas se entusiasmassem e se começassem a ver que, na verdade, isto tinha uma outra possibilidade de viver de outra maneira e de aproveitar o clima, aproveitar a maneira como isto tudo, enfim, funciona, é evidente que Portugal seria outro Portugal. E assim não é. Assim está a morrer de piada.